Fala galera, tranquilo? Eu sou o Arthur e você está no canal Na Arquibancada. No vídeo de hoje é um vídeo um pouco diferente. A gente vai estar indo até o Pacaembu. Sim, o Pacaembu, que está reinaugurando hoje o Museu do Futebol. O museu teve fechado aí durante a pandemia. E a gente vai ver lá como que tá, como que estão as atrações, enfim. Bora, estamos chegando, ele já tá aí na frente. E aí galera, chegamos aí no Pacaembu, é bem fácil chegar, cara. Você desce na estação Clínicas, vem a pé, rapidinho, uns 10, 15 minutos. Se não, pega um Uber, rapidinho, ó. Já estamos de frente. Quando você pega e desce na clínica, você desce ali no tobogã, lá em cima. E aí você vem descendo e tal, chega aqui na Praça Charles Miller, que ó, todo mundo tá vendo. Lá no fundão a barraca de pastel, enfim. Já foi até eleito o melhor pastel de São Paulo. Dica culinária aqui no canal Na Arquibancada também. E ao fundo o Pacaembu. A gente chegou aqui no meio de chuva, enfim. Só que a nossa sessão só é umas 3h30, então a gente vai ter que aguardar um pouquinho. Vou fazendo umas imagens aqui pra vocês, fechou? Pessoal, eu falei aí no finalzinho do vídeo que eu ia estar mostrando o campo, a lojinha, enfim. O campo do Pacaembu não tá aberto pra visitação. Aqueles portões principais ali, bem debaixo do nome, estavam fechados. Eu acho que é por conta do coronavírus, eu não sei se o hospital de campanha que tinha no Pacaembu foi totalmente desmontado, talvez seja por isso. Aí eu vou até mostrar uma outra parte aí do museu que tinha visão do campo, que também estava fechado, infelizmente. Mas isso é temporário, eu sempre fui várias vezes no Museu do Futebol, sempre teve aberto. Uma vista bem bacana, tá? E antes de ir diretamente aí pra exposição, enfim, eu vou explicar algumas coisinhas que eu falei no vídeo. Eu falei que eu tinha que esperar a minha sessão começar 3h30. Por conta da pandemia, eles limitaram o número de pessoas por sessão. Antes era livre, você comprava o ticket e entrava a hora que você quisesse. Agora entram algumas pessoas de 25 em 25 minutos. Tem que ir no site do Museu do Futebol, eu vou colocar na descrição. Para você comprar seu ingresso, você tem que escolher mais ou menos o horário que você vai chegar lá. Como vocês estão vendo aí nas imagens, o Pacaembu tá todo decorado aí com as fotos do Pelé, enfim, porque tá tendo uma exposição sobre o Pelé. O Pelé faz 80 anos aí na sexta-feira, por isso tem uma exposição temporária dele. Tá muito bacana mesmo, eu vou falar um pouquinho sobre ela daqui a pouquinho. E como vocês podem observar, já tinha uma filhinha aí na hora que eu cheguei para a sessão das 3h30, que foi a sessão que eu comprei o ticket. E logo na entrada já medem sua temperatura, tem álcool gel para passar nas mãos, enfim, se quiser levar o seu é bom também. Mas super seguro, cara, a fila era bem pequena, era um número tranquilo de pessoas ali para entrar, não ficava tumulto. Porém, veio o primeiro problema aí do museu. O museu, eu particularmente fui várias vezes, eu nunca tive esse tipo de problema. Foi justamente logo na entrada. No primeiro andar do museu ficam as exposições temporárias e foi a do Pelé. Os caras quiseram fazer um negócio muito high-tech, muito tecnológico, enfim, não ficou legal, cara. Você tem que fazer um credenciamento ali na hora e tem que aparecer um QR Code para você no celular. E não tava dando certo no celular da maioria das pessoas. Entrei com uma turma mais ou menos de 20 pessoas, só em 9 celulares deram certo. E logo que você entra, você assiste um videozinho do Pelé, um pouco da história dele. Cara, sensacional o filme. Eu não filmei, enfim, porque parece um cineminha, fica tudo escuro. Não filmei nada. Mas, cara, vale muito a pena. Eles animam umas fotos do Pelé, contando a história dele, desde molequinho até tudo que ele conquistou. Muito bacana, muito bacana a exposição. E depois que vem o problema que realmente eu achei, porque o cadastro, beleza, 9 se cadastraram, mas dá pra tocar, e todo mundo entrou no final, não foram só as 9 pessoas que entraram as 20. Só que ninguém informou que precisava deixar aberto o QR Code, e aí nessa segunda sala da exposição do Pelé, aí que falharam, porque só 2 pessoas conseguiram resgatar o QR Code de volta. E aí deu muito ruim, porque só 2 pessoas conseguiam interagir com as coisas. Porque esse QR Code interagia com todas os games ali da sala. Porque tem uma parte que é de quiz, tem um que é tipo jogo da memória,
Tem um que você colocava assim, mostrava os gols do Pelé num telão gigante. Muito bacana mesmo, porque eu via as duas pessoas interagindo. Aí tinha uma hora que você registrava ali o celular e eles contavam mais um pouquinho sobre a história do Pelé, que não foi contado no filmezinho. Muito show. Tem até uma entrada ali pro campo do Pacaembu, que era a entrada antiga dos jogadores. Muito show a entrada. Só que não dá pra ver o campo, né? Você só passa pelo corredor mesmo. Aí tem tipo um megafone, enfim, falando algumas coisas, que é como se fosse o locutor do Pacaembu. Cara, vale muito a pena, eu acho que o Museu do Futebol deve consertar esses problemas tecnológicos em breve. Se já não deve ter consertado, eu fui na quinta, hoje é segunda-feira, então eu acho que já deve estar ok, mas se não, daqui a pouquinho fica perfeito, cara, porque é muito bacana. Agora vamos começar aí a exposição do museu em si. Logo na entrada, já tem vários quadros, aí vocês podem ver o pé direito inteiro aí do museu, tem quadro, tem flâmula, tem foto, muito bonito mesmo. E é gigante, vocês podem ver, eu até subi a escada rolante, até o teto de artefatos históricos do nosso futebol. Eu não foquei em cada um, enfim, porque senão eu ia ficar umas duas horas só nessa parte do museu. Quem quiser ver com detalhe, vai lá que vale a pena. Eu fiquei praticamente a tarde inteira no museu. Apesar das sessões serem de 25 minutos, eu não tenho um limite pra ficar lá, tá, pessoal? Então eu fiquei por muito tempo vendo. Eu também já fui outras vezes, eu tava revendo, na verdade, né? E depois você sobe a escada rolante, você entra numa parte do museu que são as lendas do futebol brasileiro. Então é uma sala toda escura e aparece a Marta de holograma, o Pelé, Ronaldo, acho que tem a Formiga também. Eu até foquei alguns nomes aí, eu tô vendo aqui no computador junto, pra ir lembrando, né? Então eu passo por alguns nomes ali, tem a descrição que cada um fez de importante na carreira. Cara, é bem legal essa parte. E subindo, você passa por uma parte que é tipo como se fosse por baixo da arquibancada do Pacaembu. Ambiente todo escuro, eu não consegui filmar, eu queria muito filmar. Com os gritos das torcidas... É muito da hora, você se sente, parece que você tá no estádio, ainda mais agora na pandemia que a gente tá com essa saudade de ir. É muito da hora, muito da hora. Você chega, você passando por essa parte das torcidas, você chega num lugar cheio de quadros que contam o começo do futebol no Brasil. Mostra como os negros foram inseridos no esporte, inclusive a gente tem um vídeo falando sobre isso, cara. É só clicar aqui em algum canto na tela que eu vou colocar. A gente tem um vídeo explicando toda essa história. Só que lógico, o museu, cara, vai ter foto, registro, é muito mais completo que o nosso vídeo. Mas os dois, tanto meu vídeo, eu gostei demais, quanto o Museu do Futebol, sensacionais. Tem a primeira partida do futebol feminino lá, tem um quadro, um registro. Eles citam um pouquinho ali nas gravações. Muito bacana. Pra quem tem curiosidade de saber esse comecinho do futebol brasileiro, como foi feito, é a galinha dos ovos de ouro essa sessão aí. Eles até interagem um pouco com a literatura do Brasil, música, enfim, eles contextualizam tudo aí pra chegar no que a gente conhece hoje como futebol brasileiro. Futebol pentacampeão, enfim. Você passando por todas essas partes aí que eu falei, você chega na sala que pelo menos é, eu acho que é a minha preferida. Inclusive eu quero fazer uma série sobre isso aqui no canal. Se vocês quiserem, cara, deixa nos comentários, por favor. Tô muito empolgado pra fazer essa série. Mas eu preciso do apoio de vocês. Seria a história das Copas do Mundo. Essa sala representa justamente isso. Tem uns totens. E cada totem se refere a de uma a três Copas do Mundo, depende da participação do Brasil ali. E eles contam todos os detalhes da Copa, com vários registros em fotos, em vídeos. Tem até alguns acontecimentos históricos ali naqueles anos. Por exemplo, aquelas Copas ali de 34, 38, ali, Primeira Guerra Mundial, enfim... Tem toda uma contextualização da época na Copa. Por exemplo, na Copa de 2010, se eu não me engano, toca aquela música do MC Guimê, né? Tocou Neymar é Show, enfim. É muito da hora essa sessão. Eu gosto muito dessa sala das Copas.
Você passa horas ali vendo as fotos, lendo, enfim, é muito bacana. E se vocês quiserem essa série, comenta aí, que nem eu falei. Deixa aí nos comentários que eu faço. Eu até já fiz bastante estudo sobre todas as Copas aí, enfim. É, vai ser um material completíssimo, cara. Não vai ser só a participação do Brasil nas Copas. Vai ser... Você vai saber tudo. Tudo sobre todas as Copas. Passou pela camisa do Pelé. A gente passa por um corredor aí que fica pelo lado de fora do Pacaembu. E dá de frente com a Praça Charles Miller. É uma visão muito bonita. Eu peguei um dia super nublado pra ir. Eu fui na inauguração, na quinta-feira. E tá muito nublado, enfim. Mas quando você vai num dia ensolarado, é sensacional. E você chega numa sala que aí eu acho que compete com a das Copas. Eu não sei qual é a minha preferida, na verdade. Por isso que eu falei que eu acho que era a minha preferida. É uma sala que tá cheia de curiosidades, cara. Todas as curiosidades do futebol brasileiro e até acho que mundial você vai encontrar lá. Cara, cada plaquinha ali escrito uma estatística que você não conhece. A história do futebol conta um pouquinho ali sobre como os britânicos trouxeram futebol pra cá, até sobre futebol nos impérios chineses, enfim, com ossos de mortos, enfim. Eles contam tudo, tudo, tudo que você imaginar, cara. Até esquema tático, como surgiu, por que surgiu, as regras do futebol, mostra a evolução das bolas, das chuteiras. Sério, sensacional, vocês estão vendo aí nas imagens, é muito bonito essa sala. Você também, essa aí leva umas boas horas, pô. Tinha até umas mesas de pebolim, só que tava desativado. Eles tiraram as... Não sei como chama, os pauzinhos lá que você tem que ficar girando pro pebolim. Que por conta do contágio aí do coronavírus, enfim. Mas tem a mesa lá com todos os esquemas táticos. Tem até aquele WM que eu citei no vídeo dos técnicos europeus. Se você não assistiu também, tá, eu vou colocar aqui em cima. E é nessa área que fica a outra abertura do Morumbi. Você sai bem no meio da torcida. É, você sai na arquibancada ali atrás de um dos gols. E é muito bonita a vista. Mas que nem eu falei, estava fechado, infelizmente. Mas se você for em qualquer período pós-pandemia, eu acho que vai estar aberto. Talvez eles até abram aí durante a pandemia. Eu não sei como que tá a administração da vista no campo. Mas vale a pena aí mesmo sem... Porque, que nem eu tô te mostrando aqui, não falta atração, cara. Pra quem nunca foi no Museu do Futebol, ou pra quem até já foi, é um passeio sensacional, cara. Baratinho, baratinho. R$20, você economiza um lanche aí na semana, você vai, cara. Que é um prato cheio aí pra quem gosta de futebol. E passando aí pela essa sala das curiosidades, enfim, vem uma sala que mostra todos os clubes, praticamente, do Brasil. Pelo menos os de maior importância, né? Os maiores clubes, mostra a história inteira, dá pra você ficar lendo todas as fichas de todos os clubes. E tem alguns joguinhos interativos. Atualmente o único que tá aberto é o de chute ao gol, vou até pôr o meu chute aí, que o pessoal filmou lá pra mim. E aí, mede a velocidade do seu chute, enfim, eu consegui 92 km. Eu vou há uns 10 anos no Museu do Futebol, nunca saio dos 90 ao 100, queria superar o 100 e não consegui. É, mas é bem da hora, você fica medindo lá. Agora que tá na pandemia, tá bem vazio. Eu dei vários chutes seguidos. Eu fiquei lá uns 10 minutinhos chutando. É tranquilo, porque quando eu ia em tempos normais, tinha uma fila pra chutar e dava uma preguiça se eu chutar mais de uma vez. Mas essa é a última sala do museu. Depois você sai, não tem mais exposição nenhuma. Tem só a lojinha lá do Museu do Futebol. Lojinha de esportes do Pacaembu. Tem bastante coisa, cara, bastante coisa. Vou até colocar umas imagens, uns vídeos pra vocês. Tem camisa retrô de acho que todos os times do Brasil, tem até alguns internacionais. E tem as camisas mais modernas, né, que os clubes estão usando, enfim. É, eu achei um preço um pouco salgado ali, tinha algumas promoções de camisa de 150, enfim. Mas você até acaba achando mais barato, tá, na internet. Mas se tá ali no impulso pra comprar, cara, você compra, mano. Porque são bem bonitas, principalmente as retrôs internacionais. Essa, na verdade, me conquistou. Quase que eu compro. Eu tô com uma retrô aqui do Figueirense. E, pô, é muito bonita, muito bonita. Então acho que eu mostrei tudo aí sobre o museu. Falei como chegar, né, pela clínicas, como comprar. Eu vou deixar na descrição o link, o preço. Mostrei algumas atrações. Lógico que não tudo, né, cara, porque...
Vocês têm que ter essa experiência de vivenciar aí, cara, que vale a pena, vale a pena. E, cara, qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que eu tento responder, eu tento procurar pra vocês. E, cara, vão, só digo isso, beleza? Então, cara, deixa o like aí, se inscreve no canal, toca o sininho, cara, que deu um trampo aí, e editar, fazer esses videozinhos aí sobre a exposição, cara. Mas eu fiz de coração, cara, eu gosto de ir, eu iria mesmo sem ter o canal, enfim, pra mostrar pra vocês também que não tiveram oportunidade de ir, ou que já foram, então na curiosidade como que tá o museu, beleza? Então, falou!